Oi, minha gente, como é que tá as coisas por aí? Eu tô aqui na correria, olha só, descabelada ela, viu? Vocês viram que eu gravei um pouquinho no caminho, fui com o Evaldo em outra cidade, uma cidade bem próxima que é a minha. 15 minutos, 20 minutos, já estamos lá pra tá comprando algumas coisas pra nossa pequena reforma, casa que continua ainda uma bagunça. Eu era pra ter terminado isso tudo hoje, minha gente, mas não deu. Hoje é quinta-feira. Vou finalizar as coisas amanhã. É o jeito. Porque Evaldo comprou tinta. Eu comprei uma tinta branca, tinta lavável. Comprei um balde de massa corrida para colocar nesse pedaço, né? Que acabou ajeitando e tive que tirar, que tava todo fofo. Comprei o que mais? Foi, comprei uma lâmpada também, minha gente, que eu tô pensando em fazer um pendente. Eu não, né? Que eu vou pedir pro meu cunhado fazer uma, como se fosse uma extensão, né? É uma extensão com bocal. Aí só conecta na tomada e já acende. E a lâmpada eu vou mostrar pra vocês, gente. Maravilhoso. Tô super ansiosa, porque aí já vai, já faz parte da decoração. Olha, pessoal, a lâmpada é essa aqui. Essas de LED, né? É aquela cor amarela, né? Que deixa assim um ambiente bem aconchegante. Do mesmo jeito a que fica aqui no meu pendente, ó. Essa aqui que fica no meu pendente. Só que ela é maior, essa daqui é menor, eu tô vendo. Porque assim, essa que eu tenho no meu pendente tava 70 conto. Deus me livre. Essa aqui tava 28. Eu pensei em comprar pela internet. Era bem mais em conta, só que o frete, minha gente, era mais de R$ 70. Aí não compensa. Não compensa de forma alguma. Ó, deixa eu mostrar. Ela é pequenininha, redondinha. Essa que eu tenho no meu. Eita, peraí. Gente, pronto, ó. Tá vendo? Essa que eu tenho no meu pendente, ela é compridinha. Aí eu vou ver, vou pedir pro meu cunhado fazer essa extensão, né? Porque aí a minha irmã vai, como se fosse envelopar o fio de uma forma bem legal, minha gente. Eu vou mostrar pra vocês, pra ficar bem bonito. Vai ficar mais ou menos assim, ó. Porque se eu não fizer nesse vídeo, depois, no próximo eu faço e tento gravar o passo a passo pra vocês. Vai ficar bem bonito. Então, gente, agora eu vou tomar um café. Agora é umas 4 e pouca da tarde. Evaldo vai passar a massa corrida nessa parede que ajeitou, porque aí dá tempo da massa secar para amanhã ele lixar e pintar a sala. Eu e ele combinando. Ei, garoto. Vou tomar um café agora, minha gente, comigo. Eu tô morrendo de fome para terminar de ajeitar umas coisas por aqui. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray. All I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror. So foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me. And honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything. So I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, here, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. But if I lay down and I play dead and I stay dead,
never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you. And it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, thinking something out of my lay dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing. And my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing. Sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. Oi, gente, hoje já é outro dia. Pense numa pessoa cansada, viu? Sou eu. Gente, eu tô tão cansada que eu tô com uma dor aqui na minha escápula, nas costas, assim, absurda. É, eu fazendo as coisas e aquela dor assim que não é de aguentar mesmo. Aí agora que eu tomei banho é que eu melhorei um pouquinho, mas mesmo assim ainda tá doendo. Ah, enfim, consegui, né? Conseguimos, eu e Eval, dar conta dessa sala e terminamos, minha gente. Porque pense numa semana corrida. Eu queria ter liberado esse vídeo na sexta-feira, mas era algo assim impossível. Eu tava muito cansada, não tinha finalizado tudo. Vim terminar mesmo hoje, no sábado, e quero muito liberar esse vídeo hoje, no sábado, minha gente. Espero que vocês gostem bastante. E agora eu vou mostrar como é que tá tudo aqui pra vocês. Nossa, gente, eu tô tão cansada. É, a minha escápula mesmo, como eu tava comentando pra vocês, tá doendo tanto que eu não tô conseguindo nem sustentar o celular por muito tempo com esse braço. Nossa, tá doendo muito. Então, deixa eu mostrar bem rapidinho pra vocês e tentar explicar o que foi que eu mudei por aqui. Que foi coisa simples, quase nada, né? Mas que pra mim, gente, já deu uma super diferença. Começando pela minha sala, né? Eu mantive a mesma cor de antes. Para vocês que são novos por aqui, eu vou deixar o link do vídeo onde eu faço esse tom de rosa, tá bom? Eu mesma que fiz, não consegui filmar porque meu celular estava carregando, mas é super fácil. Usei tinta branca e corante, aquelas bisnaguinhas na cor vermelha e também marrom. Aí vou colocando aos poucos, misturando até chegar no tom de rosa que eu quero, né? Aquele rosa mais seco, tá vendo que não é aquele rosa chamativo? Até porque eu não gosto. Na verdade, assim, eu gosto muito da cor rosa, mas nada exagerado demais. Então, assim, mais pra frente, quem sabe eu não mude, né, dessa cor aí. Mas, por enquanto, eu resolvi deixar porque é uma cor que eu gosto demais.
e combina com a minha casa, tá bom? Mas eu vou deixar o link aqui no card de informações do vídeo onde eu faço essa cor. Então, aqui, ó, tudo limpinho, tudo cheirosinho, gente. Coloquei esse tapete que eu recebi recentemente. Ele é enorme, ó. O tamanho dele, ele é enorme, gente. Pega praticamente... Pega a minha sala, né? Minha sala de TV toda. É, ele é lindo, nesse tom de bege. Sou simplesmente apaixonada. Aí, as cortinas eu lavei naquele dia, as janelas estão abertas. Gente, ó, aconchego, tá um cheirinho de limpeza tão grande nessa casa que me deixa tão feliz. Aí, Evaldo conseguiu arrumar essa parte aqui, que era uma das partes que mais me incomodava, ó, do jeitinho dele, né? E eu achei que ficou ótimo, ainda tem umas imperfeiçõezinhas ali, mas isso é o de menos, gente, eu amei demais. Deixa eu abrir aqui pra mostrar melhor pra vocês. As paredes estavam todas mofadas, manchadas, por conta das chuvas. Ó, e agora ficou tudo bonitinho, né? Branquinho. Olha essa parte aqui. A minha nova paixão, que é a minha parede, minha gente. Olha só que coisa linda. Não tá perfeito, tá perfeito demais. Eu vou chegar mais pertinho pra mostrar pra vocês os detalhes desse tijolinho, que eu já até mostrei, né? Mas é tão perfeito que vale a pena mostrar novamente. Olha só, pessoal, como é linda. Tá vendo os detalhes? Bem realista mesmo. Ó. Aí, como eu falei pra vocês, é esse material meio que emborrachado. Ótimo pra você passar um paninho, até uma buchinha mesmo, como detergente neutro de coco, né? Pra ficar sempre limpando e não... Como é que fala? Juntar poeira, né? Nesses cantinhos aqui, ó. Dos encontros. Ai, mas é linda, maravilhosa. E eu não posso esquecer pra vocês que são meus seguidores e os meus inscritos aqui do canal que tem cupom de desconto rolando lá no site da Inove. Que eu vou deixar o Instagram aqui no card de informações e o cupom tá passando aqui na tela e também vai estar lá do lado embaixo pra vocês aproveitarem, tá bom? Porque lá na Inove vocês só não encontram placas, né, de PVC, essas placas assim, não. Tem cabeceira de cama, quadros, papéis de parede, espelhos, tem muita coisa linda, ó, esperando por vocês. Então vai lá aproveitar, tá certo? Ó, então agora já me afastei mais um pouquinho, ó, pra mostrar pra vocês tudo direitinho. Ontem eu lavei tudo, gente, hoje já é outro dia, viu, que eu tô mostrando pra vocês. Não sei se eu falei, mas acho que eu falei. Então, assim, lavei tudo, tudo limpinho, meu chão também tá limpinho. Em breve vai chegar, não, né? Vou comprar o meu buffet. E nessa parede eu também quero fazer uma mudança, gente. Eu tava pensando em comprar um papel de parede em tom madeira, desse jeito aqui do meu balcão, que eu preciso comprar pra cobrir meu balcão novamente, porque já tá todo rasgadinho, né? Já faz mais de um ano. Aí eu tava pensando em colocar nessa parede, porque ia ficar naquele estilo como se fosse um planejado, né? É, por toda essa parede, aí colocava o bufezinho, acho que vai ficar bem bonito. O que, é que vocês acham? Eu queria algo que combinasse com toda a minha decoração. Como é cerâmica, eu não acho tão legal, sabe, esses detalhes do rejunte mostrando. Então, ó, tudo limpinho, tudo cheiroso. E deixa eu mostrar também aqui na cozinha, gente, que eu aproveitei os pedacinhos de tijolinho que eu ia cortando, né, pra ter o encontro das duas placas e não ficar tão visivelmente... as duas juntas, eu fiz o quê? Coloquei aqui na minha cozinha, minha gente, no meu balcãozinho. Olha só, achei que ficou tão bonitinho. Quem me dera, né, colocar assim tudo aqui, que eu acho que ia ficar bem legal. Mas ficou combinando, porque aqui de fundo já pega a parede, né? Essa parede aqui, ó, já pega de lá. Ai, eu tô amando, minha gente, tô apaixonada pela minha casinha. Toda arrumadinha do jeitinho que eu tava sonhando, sabe? Deixa super feliz. E aí, o que, que vocês acharam, gente? Comentem aí bastante, tá bom? Então, gente, é isso. Não se esquece de curtir aí bastante esse vídeo. Se inscrever no canal, se você é novo por aqui, que tem muita gente nova chegando. Não se esquece de ativar o sininho das notificações e comenta aí o que, que vocês acharam dessa pequena transformação. E ao passar aí dos dias, durante a semana, eu vou fazer mais algumas coisinhas pra decorar aqui. Inclusive a luminária que eu falei pra vocês, mas eu não consegui que meu cunhado fizesse, né, a extensão com o bocal pra colocar a lâmpada, arrumar tudo direitinho. Mas aí vai ficar pra um próximo vídeo, tá bom? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!